conscientes da nossa presença. Entendido. Em movimento agora. Eu quero olhos no inimigo. Volta. Maravilha. Todos eliminados. Central, temos soldados em confronto. Solicito apoio ao nosso local. Câmbio. Ficando em posição. Certo. Mirando. Estou redirecionando soldados para sua área. Eles levaram fogo. É isso aí. Não olhe agora, mas temos companhia. O inimigo apareceu com reforços. Gente, o polícia. Hora de usar a visão noturna. Segura as pontas, Vesely. Beleza. Ótimo. Obrigado, Leader Ghost. Pronto para eliminar o lançador de foguetes. Pronto. Eliminados. Mandaram bem. Manter posições. Entendido. Estamos esperando aqui. Atenção! Temos sinais de possível atividade inimiga. Ok! A gente está pronto para qualquer coisa. Merda! Ei, alerta, temos companhia.
coisa vai ficar séria. Eu vou pegar eles. Foda-se o escudo. Pariu. Opa! Posição nova, agora! Já estamos a caminho. Bora, venham pra minha posição. Estamos a caminho. Vamos! Acabe com eles. Entendido, vai pra já. Abatam todos. Despede uma granada. Senta o dedo. Eles vão ver só. Positivo, lá vamos nós.